zona de conflito ativa. Zona de conflito assegurada. Os hostis estão com a zona de conflito. Conflito ativa. Zona de conflito controlada. Existem as zonas de conflito. Ameaça removida. Coordenadas marcadas. Hoje não. Zona de conflito assegurada. Segurada. Existem as zonas de conflito. Conflito controlado. Alvo sem cobertura. DXCR inimigo detectado. Conflito. Zona de conflito identificada. Zona de conflito assegurada. Zona de conflito ativa. Hostis tem... Que tiro. Lançando granada. Zona de conflito localizada. Os hostis estão com a zona de conflito. Eles mereceram essa. Zona de conflito ativa. Boa, a gente está na frente. A vingança sempre é plena. Zona de conflito ativa. Mandando granada dentro. Os hostis estão com a zona de conflito. Já era. Zona de conflito assegurada. Fogo batedor disponível. Tem inimigo. Olha onde atira.
Não tá dando certo. Eles passaram na frente. Hoje não. Foram completamente localizadas. Só tem gente orgulhosa na CIA. Eles não vão esquecer disso. Vou atacar. Voltou, idiota! É agora. Capturem o objetivo. Zona de conflito controlada. Boa! A gente está na frente. Relaxa, tô contigo. Termobárica.
Transform. Granada termobárica. Inimigo. Zona de conflito assegurada. Vocês têm a zona de conflito. Vocês ficaram pra trás. Durma bem. Zona de conflito controlada. Zona de conflito identificada. Os hostis estão com a zona de conflito. Zona de conflito ativa. Hostis têm a zona de conflito. Zona de conflito segurada. Comando, manda um vaso. Os hostis estão com a zona de conflito. Controlada. Zona de conflito ativa. Estou com tudo. Zona de conflito assegurada.